Fala pessoal, beleza? Aqui é Trujillo Demóstenes. Já lembrando pessoal, segue, me segue no Instagram aqui, beleza? Esse é meu Instagram. Se inscreve aí no canal, deixa o like e compartilha. Pessoal, nesse vídeo de hoje eu vou mostrar a vocês como é que desenvolve um treino de jiu-jitsu desde o princípio, do meio e o fim. São divididos em três partes, beleza? Então se você está interessado nesse assunto, já acompanha na sequência, beleza pessoal? Então bora pro vídeo. Bom pessoal, vamos lá. Como é que se desenvolve o treino de jiu-jitsu? Igual eu falei no começo, são divididos em três partes: aquecimento, a parte técnica e a luta, que é a última parte, beleza? Pessoal, a parte do aquecimento é basicamente você vai fazer exercícios para preparar seu corpo para essas duas etapas, para a técnica e a luta, beleza? Por quê? Porque é até um erro você, tipo, as pessoas chegam só na hora do rola, de sangue frio, então chegam só na parte da técnica e não fazem um aquecimento. Então isso é muito errado, nunca, nunca deixe o aquecimento, nunca perca o aquecimento. Porque o aquecimento é basicamente o quê? São exercícios, tipo, furo de quadril, exercícios de explosão, exercícios de força, de agilidade, relacionado ao jiu-jitsu, que vai te ajudar, tipo, na questão da técnica e na parte da luta também. Então o aquecimento é basicamente, vai até melhorar seu condicionamento físico também, né? Vai preparar seu corpo para essas, igual eu falei, vai preparar seu corpo para essas duas seguintes etapas, que são a parte técnica e a parte da luta, beleza? Então, nunca for um aquecimento. Porque o aquecimento, já falei, vai aquecer seu corpo com alongamento, igual eu falei, com exercícios específicos, quadril, flexão, abdominal, essas coisas. E até os exercícios combinados disso também, né? Tipo, furo de quadril, 8, rolamento lateral, rolamento frontal, essas partes da técnica não, do aquecimento, beleza? Que basicamente 90% das academias tem esse aquecimento, porque é muito importante o atleta preparar seu corpo para as seguintes etapas do treino, beleza? Então, concluindo esse aquecimento, você vai para a parte de técnica. Qual é a parte de técnica? É onde você vai aprender, tipo, os movimentos de domínio, 100 quilos, costas, as finalizações, armlock, chave de braço, triângulo, as raspagens, as saídas, as defesas de cada golpe. Vai fazer a passagem de guarda, a raspagem, é onde você vai aprender as técnicas do jiu-jitsu. Tanto a questão competitiva como a defesa pessoal, entendeu? Tipo, muitos professores mesclam, né? Tipo, uma semana de defesa, uma semana de ataque, uma semana de passagem, uma semana de raspagem, entendeu? Então essa é basicamente a parte técnica, pessoal. Você vai aprender as técnicas mesmo do jiu-jitsu. A última parte, pessoal, é a parte da luta, que a gente chama do rola, né? Que é basicamente onde você vai aprender tudo que você tentar usar, tudo que você aprendeu na parte técnica. Entendeu? O professor, o mestre que estiver puxando a aula vai mesclar todo mundo para rolar entre si num determinado tempo, né? 5 minutos, 6 minutos. Aí vai do professor. Aí você vai rolar com cada um, aí ali é onde você se testar. Quando você vai tentar aplicar suas técnicas que aprendeu no treino. Entendeu? Por até tipo, tá com dificuldade, quando acabar o rolo, no fim do rolo, deu tempo. Tem um tempinho de descanso também, né? Em cada round de luta. Você pergunta ao seu mestre: ó, eu errei nisso, quero melhorar nisso. Que ele vai acabar te ajudando. Entendeu, pessoal? Então, basicamente é isso o treino de jiu-jitsu. São divididos nessas três partes, entendeu? Tipo, aquecimento, parte técnica e a luta. Então, se você tá querendo iniciar no jiu-jitsu agora, tá vendo esse vídeo, já tira como base. E é basicamente isso: 90% dos treinos no mundo são desse jeito, entendeu? É a parte de aquecimento, para preparar seu corpo, a parte de técnica, onde vai afiar sua técnica, vai lhe ensinar a posição, melhorar o que você já é bom, e a parte da luta que você já vai testar tudo que você aprendeu durante o treino. Certo, pessoal? Então, esse é o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado aí, beleza? Já lembrando, pessoal, todos os patrocinadores do canal tá aqui na descrição, primeiro link na descrição, beleza? Também meu grupo no Telegram, que eu tô postando coisa antecipada aqui do canal lá. Então, se você tá interessado, clica aí no link, que vai te redirecionar pro meu grupo no Telegram. Certo, pessoal? E já lembrando, se inscreve no canal aí, deixa o like, muito importante deixar o like, porque o YouTube vai entender que você tá gostando do meu vídeo. E toda vez que eu postar vídeo novo, ele vai mandar pra vocês, certo? E também compartilha esse vídeo com um amigo. Certo, pessoal? Então espero que tenham gostado do vídeo aí e até a próxima. Os...